Estamos chegando. Com licença, pousaremos em mais alguns instantes e para garantir que a aeronave esteja sempre limpa e agradável, vamos passar para recolher itens de descarte. Aproveite para dar uma olhada no bolsão à sua frente e ver se há algo mais para ser descartado. Lembramos que você deve fivelar o seu cinto de segurança, retornar o encosto da poltrona para a posição vertical e fechar e travar as mesinhas.
tripulação, preparar para o pouso. Maratão de favela, pai do céu. Caramba, meu. Isso aqui é uma selva de pedras, até louco. Aí sim, agora tem uma maçãzona ali. Cristo Redentor, né? Epa! Segura, Carlinhos! Segura a platina! Aconteceu alguma coisa?